Dizem que sou louco agora por pensar assim. Nascida em Niterói, em 19 de setembro de 1963, Cláudia Neto é atriz e cantora. Trabalhou em dezenas de musicais, onde teve a oportunidade de cantar obras de grandes compositores, como Cole Porter, George Gers, Irving Berlin, Chico Buarque, Antônio Maria, Noel Rosa e entre outros. Participou de musicais como Na Bagunça do Teu Coração, Gardel, Uma Lembrança, Metralha, Somos Irmãs, Fred e Judy e outras produções. Ainda, ela interpretou a professora Ana no musical O Rei e Eu, baseado no romance de Margaret Landon. Versão brasileira assinada por Cláudio Botelho. Protagonizou em 2012 a versão brasileira da dupla Müller e Botelho, de Judy Garland, O Fim do Arco-Íris, e foi um sucesso de público e crítica. Também em 2012, fez seu primeiro espetáculo solo, Mulheres de Musical, em comemoração aos seus 50 anos. Espetáculo esse que foi sucesso de público e crítica. Eu já estou no céu, mas louco é quem me diz e não é feliz, não é feliz. Eu juro que é melhor não ser o normal, se eu posso pensar que Deus sou eu. Vagão negro refletor, flores de organdi e o grito do homem voador ao cair em si. Além da carreira teatral, Cláudia também tem vários trabalhos na televisão e no cinema. Na TV, participou do Você Decide, Pequena Travessa, Sob Nova Direção, A Diarista, JK, Ciranda de Pedra, Negócios da China, Dalva e Erivelton, Tititi, Força Tarefa, Flor do Caribe, Sete Vidas, Malhação, Sol Nascente e Detetive do Prédio Azul, como Dona Leocádia. Quando a beleza é natural e a elegância sem igual, não precisa de ritual, só tem um tapinha no visual. Afinada e generosa, organizada e sensacional. Espelho, espelho meu, existe alguém mais diva do que eu? A humildade passou longe, mas nem vou contrariar a autoestima da minha tia. Não tem como se abalar. Há anos tento fazer um quadro perfeito. Essa família é osso, cada um do seu jeito. Tem elegância e magia, não tem família como a minha. Nosso dia a dia toda bruxaria, colar o caldeirão sempre como inspiração. Nosso dia a dia só dá bruxaria. Eu perco a paciência quando vejo incompetência. Só o feitiço me interessa, pra estudar não tenho pressa. Mas com tiltão na minha cola, sou a melhor aluna de qualquer escola. No cinema, participou do filme For All, Trampolim da Vitória, dos diretores Buza Ferraz e Luiz Carlos Lacerda. If you find a simple kind of rather slow, dear, then you ought to try a naughty one, you know, dear. Ainda, Lost Swing, Querido Estranho, Diva, O Vereador de Sonhos e DPA,
Detetive do Prédio Azul. 2. O Mistério em Italiano. Acompanhante? Nunca! Eu nasci para brilhar! Quer dizer que não me convidaram? Só você? Vovó! Seus inventos nunca deram certo, Leocádia. Esse ano vai ser diferente. Será genial. Vocês vão ver. Nós que fazemos a Encena Escola de Formação de Atores, agradecemos a participação e a contribuição artística da atriz Cláudia Neto, no dia 30 de maio de 2020. Direção, Daniel Rize. Em Cena, Escola de Formação de Atores.